canal Motivação com Val hoje está com você hoje em uma trilha. Motivação com Val, você sabe que é participação em todos os percursos da natureza. Você que ainda não faz trilha, convido você a fazer trilha. O canal Motivação com Val leva você no melhor da natureza. Você que gosta aí de fazer passeio pelo mundo, o canal Motivação é isso. Você vê que a gente está aqui com um grupo de trilha hoje aqui. Essa é a trilha da Gruta do Ubajara. É, ali com o guia na frente, vou virar aqui a câmera para vocês. Nós estamos com o guia na frente aqui, estamos sendo guiados e vamos fazer essa trilha. Ela, de acordo com a guia, ela dura aproximadamente 8 horas. A guia vai dar ali as instruções ao grupo, né? Nós já estamos aqui, ó, aguardando as instruções da guia ali. Vocês vê todo o nosso grupo, é o grupo de HC Trilha. Eu também vou levar aí para vocês ficar conhecendo aqui esse grupo de trilha, que ela faz trilha no Brasil e no mundo, né? Provavelmente em breve no Brasil e no mundo. E nós hoje estamos fazendo a gruta aqui no Ceará, gruta de Ubajara. É, aproximadamente 8 quilômetros, 8 horas, perdão, 8 horas de trilha sobre a Mata Atlântica, né? Uma área reservada aí de 6 mil hectares, de acordo com a guia aqui. E hoje o clima tá agradável para fazer trilha, né? Graças a Deus a gente já faz uma trilha pesada, não é uma trilha fácil, né? Foram perguntados aqui todos os participantes se tinham feito cirurgia, tinham problema de joelho, problema de coluna, para não fazer essa trilha de qualquer maneira, né? Que é uma trilha bastante pesada, não é uma trilha tão fácil, tá bom, gente? Então, para você que gosta de fazer trilha, você que gosta de aventura, você que gosta de coisas da natureza, aqui você encontra um monte de espécies da Mata Atlântica, né? Cobras, morcego, raposa, macaco prego, entre outros. Então, vou virar aqui para vocês a câmera, tá bom? E hoje a gente está aqui com essa turma aqui. Tem pessoas até da Alemanha aqui também, que a gente... Eu não falo nem cearense, mas a gente está aqui, entendeu? E é isso, você que é do canal Motivação com Val, a gente leva você aqui em Trilha de Ubajara. E vamos aqui, já recebemos aqui a instrução da guia, né? Então a gente está aqui descendo aqui. É bastante difícil o percurso. Não é tão fácil assim como foi dito no início da trilha, foi falado pelos guias, né? Então já estão encontrando aqui as primeiras dificuldades do grupo. É uma descida bastante em declive, né? A gente vai chegar aqui em um ponto que já é bem bonito aqui, né? Uma parte da natureza muito linda aqui. E a gente vai levar no canal Motivação com Val, vai levar você nesse percurso hoje. Você que é inscrito aí, não esquece, gente, de compartilhar com sua família, com seus pais, com sua mãe, com seus irmãos. O canal Motivação com Val leva você em tudo que você... Aí, vocês viram aí, ó. Não é tão fácil. Então, gente, quando você for fazer uma trilha, não esqueça de levar bastante água, levar bastante fruta, para que a sua trilha seja super agradável. Aqui nós estamos no Mirante da Gameleira. Mirante da Gameleira, vocês podem ver aqui, ó, é uma capacidade máxima de 15 pessoas aqui no interior. E vocês vê aqui, eu vou levar vocês aqui nessa vista maravilhosa aqui. Eu vou levar vocês aqui nessa aqui. Vou levar todos vocês aqui. Olha só que vista maravilhosa, gente. Nossa Senhora, a natureza é isso, entendeu? É Parque Nacional de Ubajara. Parque Nacional de Ubajara, vou levar essa imagem aqui para vocês aqui. Nossa Senhora, que maravilha. Aqui é conhecido como Gameleira. Olha só, você em contato com a natureza direto aqui. Olha só que queda d'água bonita, olha só. Muito bonita a queda d'água. Eu vou fazer uma imagem aqui em 360 para você aí. E você que curte o canal Motivação com Val, é isso, tá bom, gente? Eu levo vocês em todos o percurso aí. Levo vocês nessa paisagem maravilhosa. Nossa, que maravilha. Muito alta aqui, gente. Muito alta mesmo. Vou levando vocês aqui. Você que é do canal Motivação com Val, é isso.
Estamos aqui, com a turma da HC Trilha. Então, gente, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. E aqui é na Gamileira, né? Aqui é Mirante. Aqui, isso aqui para vocês é Mirante da Gamileira. Capacidade máxima, 15 pessoas. Que legal. Então, gente, essa foi a trilha de hoje. Essa foi a aventura de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Aqui é trilha de Ubajara, tá bom, gente? Se vocês quiserem fazer aí, segue aí Motivação com o Val no YouTube, em todas as plataformas digital, tá bom, gente? Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.